Do outro lado do planeta, o correspondente Márcio Gomes mostra como os japoneses se preparam desde muito cedo para saber comprar e poupar. Estudantes viram atores nesta sala de aula em Tóquio. As histórias são da vida real, como o risco de comprar uma roupa no tamanho errado, ou ir ao mercado e não prestar atenção na data de validade do produto. São temas desta aula de economia doméstica, obrigatória para crianças japonesas desde a quinta série. Hoje, dando valor ao dinheiro, o Marçal, de 11 anos, diz que aprendeu que, se juntar a mesada, vai conseguir comprar a borracha e o estojo que ele quiser, não que a mãe sempre dá. Folhear um livro da matéria é ver as simples necessidades do cotidiano com um foco diferente. Costurar um botão é a oportunidade de falar da indústria da tecelagem. Cozinhar um prato simples leva a explicação sobre as técnicas agrícolas, as comidas típicas de cada lugar. A professora explica que sempre está em contato com os colegas de outras matérias para saber o que eles estão ensinando e pensar abordagens diferentes para não ficar repetitivo. A aula da professora Kiyomi é para alunos maiores do ensino médio. Estão agitados assim porque hoje a atividade é fora da escola. O tema deste mês é vida em sociedade. E eles vão conhecer um mundo novo para muitos ali que não têm irmãos. Vão a uma creche ajudar as professoras. No início é difícil, mesmo para as coisas que parecem mais simples. Brincar com crianças pequenas certamente não é o programa favorito de um adolescente. Mas aqui, na parte prática da aula de economia doméstica, esses jovens percebem que podem aprender algo importante. Não apenas para eles, mas para o Japão. O número de nascimentos é cada vez menor. A população japonesa está envelhecendo. E quem sabe a solução não está na convivência. Estou tentando aprender a lidar com as crianças e me preparar para quando tiver filhos, diz o Ryuse, de 15 anos. Para a professora, não há dúvidas de que, com essa experiência, os alunos aprendem a se colocar no lugar do outro, a ter uma visão diferente. E isso é enriquecedor. Grandes ou pequenos, esses estudantes aprendem sobre a vida em cada aula.